Oi, gente. Hoje eu vou ter que fazer uma bijuteria e, como ela é uma bijuteria bem rapidinha, eu decidi fazer junto com vocês. É uma gargantilha, ou seja, um cordão bem curtinho, e vocês vão precisar de corrente. A gargantilha vocês têm que ser bem medida, tá? Porque se ela fica muito apertada no pescoço, além de ficar feio, incomoda, né? Então, no meu caso, eu tenho um pescoço fino, então eu peguei 40 centímetros de corrente, tá? Então, vocês têm que medir bem o tamanho da corrente para a gargantilha não ficar enforcando vocês, tá? Então, isso é uma coisa que tem que tomar cuidado antes de fazer a gargantilha. Medir bem o tamanho da corrente, tá bom? Essa minha tem 40 centímetros e eu tenho um pescoço fino. Essa gargantilha vai ser uma gargantilha de pingentes, tipo pulseira de pingente, pulseira de berloque, né? Então, eu vou fazer uma gargantilha de pingentes. Então, eu escolhi esse pingente aqui, uma borboleta. O bonito nela é que ela imita marcacita. Então, parece que é de marcacita, mas não é não, é imitando. Mas fica um efeito bonito nela. Aí, óbvio, né? Vocês vão ter que procurar aí perto, em alguma loja perto de vocês, um pingente que vocês gostem, né? Então, o que eu escolhi foi esse aqui. Vocês vão precisar de elos, né? Vários elos. Elos são essas argolinhas assim pequenininhas, tá? Para pendurar o pingente. A minha gargantilha vai ter um par de brinco combinando. Então, eu tenho aqui duas bases de brinco. No meu caso, é anzol, porque eu comprei em grande quantidade. Isso aqui, né, para valer a pena para vender. Mas se você estiver fazendo só para você mesmo, aí pode comprar uma base de brinco mais chique, né, mais bonitinha, para fazer a sua gargantilha com os brincos. Você vai precisar do fecho. Nesse caso aqui eu tenho fecho de imã, que ele é importado, é muito legal esse fecho, né? Muito fácil para colocar o cordão. Eu até já fiz um cordão com esse fecho. E você vai precisar de alicate de corte, né? Ele corta aqui assim, nesse cantinho. E você vai precisar de um alicate de dobra, de ponta redonda, assim, só para dobrar mesmo ou para apoiar, para segurar também é bom. Então vamos começar. Você vai pegar a corrente e você vai achar o meio da corrente. Então, esse elinho aqui é que é o elo central da minha corrente. Então é nele que eu vou começar. Você começa do meio para fora, tá? Então, é nesse elo que eu vou prender o primeiro pingente. Eu vou pegar o pingente, um elo. Aí você faz assim, já coloca logo. Você tem que abrir o elo, né? Você abre o elo assim. Você abre o elo, pega um pingente, coloca o pingente no elo. Acho que eu não abri o suficiente. Ah, entrou. Né? Coloca o pingente no elo. Aí você vem e pega aquele elo da metade. Deixa eu soltar aqui para pegar de novo. Pegar a metade outra vez. Aí você pega esse elo, que é o elo da metade da corrente, e coloca lá também. Fazer isso longe da minha vista é muito difícil para mim. Pronto, consegui. Aí você vai e fecha.
Tem que fechar bem, tá? Para não sair nem o pingente, nem a corrente. Então, você já tem aqui o primeiro pingente. Aí, vocês vão pular. Como esses elos são grandes, nesse caso aqui, eu vou pular 3 elos e vou colocar o próximo pingente, tá? Aí vocês têm que ver o tamanho dos elos da corrente de vocês para decidir isso, qual a distância que vai ficar um pingente do outro, tá? Tem que tomar cuidado para não ficar um pingente embolado com o outro. Vocês têm que colocar de um jeito que os pingentes fiquem bem separados, né? Para cada um aparecer separadamente, tá bom? Então, no meu caso, eu vou botar uns 3, mais ou menos, 3 elos de separação. Aí você pega seu elo, abre ele. Coloca o pingente. Aí, a partir daí, tem que tomar cuidado para não ficar um pingente de frente e outro pingente de costas, tá? Então, a partir daí, você tem que tomar bastante cuidado. Então, o ideal é você fazer assim, em cima da mesa, olhando bem para a posição do pingente, tá? Então, tem que ser bem de frente mesmo. Então, um, dois, três, vou botar aqui no quarto. Eu vou tentar fazer sem o alicate mesmo. Acho que sem o alicate eu não vou conseguir, não. Deixa eu segurar aqui para poder pegar com o alicate. O alicate dá uma firmeza danada, vocês nem imaginam. Então, um, dois, três, quatro, vou botar aqui. Aí tem que ver se ele vai ficar de frente. Tem que tomar bastante cuidado, tá? Ó, os dois estão de frente, então pode fechar. Fechar bem. Dá uma amassadinha aqui assim, mas cuidado para não amassar muito, né? Vai ficar bem fechadinho. Aqui, ó. Os dois estão de frente. Já botei os dois pingentes. Ah, eles estão quase subindo um no outro, tá vendo? Se eu fizesse menos, com uma distância menor, já ia ficar feio, viu? Então, vou colocar mais um com vocês e depois eu vou dar um pause no vídeo para botar o resto e aí eu coloco o fecho junto com vocês. Então, pego o elo, abre. Abre o elo, coloca o pingente. E aí, cuidado para ele ficar sempre assim, né? Ele tem que ficar sempre de frente igual aos outros. Então, vem aqui assim na mesa, deixa ele certinho como você quer. Aí, vem aqui, ó. Um, dois, três, quatro elos. Um, dois, três no quarto. Eu coloco. Agora eu consegui mais fácil, né? Tá vendo? Os dois estão de frente, então posso fechar. Fecho o elo. Fecha bem. Vamos ver se ficou bom. Vamos ver se os três estão de frente. Ó, os três estão de frente, eles vão ficando assim, né? Vai ficar na gargantilha. Então, eu vou colocar mais pingentes na minha gargantilha
dessa mesma forma, né? Abre o elo, põe o pingente, vê se o pingente vai ficar de frente certinho, coloca a corrente e fecha o elo, tá? Aí eu vou ver, eu ainda não sei quantos pingentes que eu quero colocar, tá? Então eu vou colocando, vou dar um pause no vídeo, vou colocar. Quando eu achar que ficou bonito já, eu paro, mostro para vocês a quantidade que eu usei e aí coloco o fecho junto com vocês, tá bom? Então não saiam daí. Bom, voltei. Eu no total coloquei 7 pingentes, né? Tem o do meio, mais 6 para o lado e 6 para o outro lado. Então, quais são os cuidados que você precisa ter quando estiver fazendo essa gargantilha? Primeiro, a quantidade de pingentes tem que ser ímpar. Por quê? Tem que ficar um no meio, pesando, e aí os outros ficam em volta. Então, sempre vai ter que ser.